Ressuscitar ali pra trás da onde aquelas moitas é safe, ó. Atrás de lá. Isso aí. Eu acho, né, que tá safe. Mano, o final do jogo vai ser isso. Só tem o Vini mais dois que ele ressuscitou, eu acho. Nossa, será que aquele airdrop dá tempo dele pegar? Eu vou correr pra lá. Lobo não, lobo não. Ai! Não acredito! Não acredito! Ah, mano. Nossa, mano, que lobo ridículo. Mano, isso é o jogo ajudando os mais fracos. Pera. Ai. Não, não. Era o último. Ele mandou os lobos atrás de você, certeza. Mano, mano. Ai, Pimi, não era pra ser, Pimi. Se um lobo morreu você duas vezes. Dois lobos diferentes. E dois lobos diferentes no último segundo, as duas vezes. Clipa isso, Nossa, mano, não mano, dá. Eu tô chorando, Dinho. Que raiva, gente, eu como.